pessoal, hoje nós estamos aqui com um convidado, um fã do canal, o André, que veio de São Bernardo, né, André? Isso, São Bernardo do Campo. Depois ele vai contar a história dele. Isso. Que o mais importante que ele veio fazer é que o que quer? A comida? A comida. Primeiro a comida, depois a história. Não, eu tô brincando. Eu não sei. Eu acho que o mais importante é a história, né? Não, pro Valdomiro é a comida. Pro Valdomiro é a comida. Pro Valdomiro é a comida. Aí, Valdomiro! Mas ele tem uma carinha tão conhecida, né? É. Tem. Ah, hoje em dia eu acho que conheço todo mundo já. É, a gente conhece antes de conhecer, né? É, a gente isso. Conhece energeticamente, né? É, a televisão aproxima a gente. Então a gente comenta, a gente curte e acaba vocês lendo os comentários e vai criando aquele laço ali mesmo à distância. É verdade, isso. A gente já vira tudo íntimo. Valdomiro. Oi, Valdomiro. Como você tá? Prazer, meu. Tudo bem com você? Tudo bem. É, seu nome é? André. André? Ah, André. Isso. E aí, você vai deixar a câmera na mão dela ou? Não, aí ela filma bem, não filma? Filmo. Mentira. Não, então eu. Fica aí. Se não precisar dar foco nas coisas, eu filmo direitinho já. E aí, Adriana? Aí você fica ali. Oi, querida. Eu já vou te dar um abraço já já. Pronto. Entraram os meninos. Vamos nós. Oi, meu Deus do céu. Ai, meu Deus. Pega aqui, amor. Então vai, eu pego pra você. Ai, gente! Amiguinho, tia! Vem! Ai, meu Deus! Olha, oi! Tudo bom, Alexandrina? Tudo bem? Alexandrina. Esse é o André. Oi! André, esse é o Alexandrina. Oi, oi! Tudo bom, querido? Tudo! Tô vendo seus filhos de quatro patas. Bom dia, Lê. Rica foi embora! Tá lindo! Tá lindo! Ele ficou parecendo aquele popô de frango? Eu não, queria entrar o ano com cara nova. Cara nova. Ele tá lindo e gostoso. Ô, Ale, oi. Hoje você não vai ter que cozinhar. Ah, é o André que vai cozinhar. Ele? É. Ai, que beleza! Você vai se aguentar ou não? Hã? Você vai? Vai. Não, mas eu aceito palpites e sugestões. Esse é bom, esse é bom. É, você não vai escapar disso não, viu? Não, tem dois aqui que eu vou te falar, viu? Não vou falar quem é, não vou falar. Alexandrina não dá palpite. Eu não. Ele não. E eu. Eu que dou. Não, eu não. Não sei ela. Ah, acima não dele dá, hoje. Não. Não, ontem vocês não acreditam. Ontem eu fui na casa da Dona Cida. Mas a gente gosta. E a Dona Cida fez eu mexer o sabão de cinza dela. Ah, é? Então você foi aprovado. Eu fui e aprovado. E não desandou. Não, ela disse que tava desandando. E você corrigiu? É, ela falou que já tava lá, acho que, há um mês, dois meses mexendo, o sabão não tava saindo. Aí ela olhou pra mim e ela falou, vem cá, pega aqui, vai fazendo em sinal de cruz e você vai mexer o sabão. Olha. E eu fiquei lá meia hora com ela. Meia hora? O sabão. Ó, a gente faz essa propaganda, a turma vai começar a chamar você pra resolver os problemas. São poucas as pessoas que corrigem o sabão, que tem energia pra corrigir o sabão. É. Pois é. Ela mesmo fala pra gente, né, de algumas vezes que aconteceu, mas são poucas as pessoas. André, que maravilha, oi? Olha. O que você vai fazer hoje, então? Conta pra nós. Vou fazer um arroz carreteiro, mas do modo tradicional dos carreteiros mesmo. Como é que você conhece esse modo tradicional? Meu pai que fazia. Seu pai fazia? É, meu pai que fazia. E seu pai é do sul? Não, meu pai, na verdade, ele é nordestino. Ah. Só que meu pai tinha caminhão, andava pra lá e pra cá e... Então aprendeu a fazer uma arroz carreteiro. Na estrada, né? Nordestino da onde ele é? Da Paraíba. Da Paraíba. Isso. Ah, que legal. É. Você faz com carne seca. Carne seca. É. Então, conta os ingredientes aí pra nós. É, carne seca, linguiça calabresa, bacon, o arroz, que é essencial. E um pouquinho de tomate que sempre o caminhoneiro tem guardado ali, né? Que o tomate demora a estragar, né? Comprando ele mais verdinho. Tá certo. É basicamente isso. Bom, olha... Seu pai é vivo ainda? Não, ele é falecido. Ah, então é homenagem pro pai também. Isso. Bom, o Valdomiro já acendeu o fogo. É, o fogo já tá... E a primeira coisa que você faz, o que que é? Bom, eu já salguei a carne ontem à noite, né? Ah, você já teve esse cuidado. Isso, eu salguei ela, cortei em cubinho. E agora vamos começar a cortar a calabresa e o bacon. Beleza. Você tava numa pousada, né? Na casa de uma amiga. Ah, tá, porque tinha cozinha e tudo, isso, né? Isso. Ah, legal. Bom, arroz de carreteiro, né? Eu imagino que assim, o cara tá na estrada, coloca tudo na mesma panela, né? Isso, aí é uma comida rápida pra eles, né? Até porque eles não gostam de perder tempo. Pois é. Nossa, esse bacon tá bom, hein? Tá. Esse bacon tá bonito. Eu perguntei o que que é isso, porque isso nem parece um bacon, né?
Muito bonito. Tem que aprender a fazer o arroz. E pronto. Nossa, Alexandre, eu nunca trouxe um bacon desse pra você, hein? Não. Onde que vende isso, André? Eu comprei lá no mercado. Em São Francisco? De São Francisco. Olha só. Ô André, você não fica nervoso? Todo mundo te olhando assim pra cozinhar? Não. Não, não. Não? Que tem gente que fica, né? Tá acostumado já com os amigos já. Só não pode dar palpite. Não, pode dar palpite. Ele falou que pode? Ele falou que pode. André fazia muito lá em casa. Não vai ser de cozinha gaúcha, não? Vai. Vai cheiro verde, uma cebolinha. É, esse aqui vai um ingrediente especial, dois ingredientes especiais, na verdade, que é o seu tempero baiano, que não pode faltar, e o seu alho amassado com sal. E quando você não tem, você faz com o quê? Geralmente eu coloco só o sal mesmo da carne seca. Da carne seca. Aí você faz sem tempero baiano? Sem um tempero baiano, mas hoje vamos acrescentar o da Alexandrina, né? É, então, palpite, pode ir coentro também, não? Pode. Pode? Pode. Você não tem horror de coentro? Porque eu tem não. Gente que não suporta coentro, né? É o que dá um gosto na comida. Eu também acho que coentro sempre é bom. É. Ah, eu trouxe alface, tomate, cenoura e beterraba, se alguém quiser comer salada também. Né, Valdomiro? É bom, né? Claro. Opa, ó. Uma saladinha com calor desse aí cai bem. Não é? Oh. Com a comida light dessa, né? Com a comida light dessa. Aí não dispensando essa comida, né? É. Põe um pouquinho dessa comida também. Vai quebrar o gelo, né? Quebrar o gelo. Vai estar bem gelado, né, comigo? Ô André, oi? Não sei se dá pra gente ir conversando agora. É. Não sei se vai ser muito... Dá sim. Pô, deixa eu clarear melhor aqui. Não vai atrapalhar a ideia dele, né? Não. Você é tranquilo de cozinhar e conversar? Sou sim, dá pra fazer tranquilo. Aham, legal. Quer alguma vasilha? É isso aí. Não, daqui a gente vai jogando na panela, né? Ah, tá. A panela já vai esquentando ou não? Não, deixa eu terminar de terminar aqui. Porque tem praticamente um ritmo, né? Coloca o bacon, espera um pouquinho. Aham. Aí já logo em seguida coloca a calabresa. Tá. Você tá usando o bacon bem magrinho, podia ser um bacon gordinho também? Isso, na verdade o bom é o bacon um pouco mais gordo. Porque aí já pega a gordura, né? A gordura do porco ali dá o sabor no arroz, né? Sim. Então você vai ter que botar uma gordura aí, né? Então, vamos ver, deixa eu, na hora que eu colocar tem lá. Tem um pouco, sim, tá? Sim, isso. Tem um cara. É, André, a gente tem uma gordura suína aí. Tem, né? Tem. A calabresa também solta um pouco de óleo, né? Solta. Então, é basicamente isso daqui, o bacon já picado em cubinho. Agora vamos partir pra calabresa. Ô, Lê, o que aconteceu com a Lindalva? Por que ela tá escondida lá, será? Lindalva? Tá se produzindo também, né? Lindalva deve estar escondida? De onde que ela é? Não tô pra aparecer no vídeo. Ah, tá se arrumando? Ah, tá. Tá bom. Ela sou feia, não apareceu feia. Ah, Maria, tudo bom, legal. Prazer. Prazer. Sou de Manaus. De Manaus? De Manaus. Mas seu sotaque é de Manaus? É de Manaus, meu sotaque é de Manaus. Dizem que não, né? Porque eu convivi com o nordestino. Ah, então, parece de nordestino. Meu pai era nordestino, meus tios, meu cepinho na minha casa, tudo nordestino. Aí tem gente que quando eu tô falando, pergunta mesmo se eu sou de Manaus. Então, eu parece, de Manaus. Parece. Eu não sei direito como é que é o sotaque do pessoal de Manaus, se tem um... Se é carregado, assim. Mas pra mim parece de nordestino, é lindo, maravilhoso. Posso te dar um abraço, Lindalva? Pode sim. Um abraço. Finalmente a gente se encontrou, hein? É, que tá vendo, não deu certo de jeito nenhum, né? É bom demais. Esse é o André, Lindalva. Eu vi refletido. Eu vou pegar na sua mão porque tô cheio de gordura. Sim. Tem gordura. Ah, você tá picando a calabresa, isso, né? Tira a pele da calabresa. Ah, você tirou também. Isso, tira a pele e a calabresa, corta em quatro e vai fazer em cubinhos também, igual o bacon. Legal. Bom, até agora tá parecendo a Alexandrina cozinhando, tá igual. Né? Não tá diferente, né? A Alexandrina tem muitos e muitos anos de experiência. Não, não, mas assim, ela picaria em quadradinho, assim. É. Em quadrinho, né? Em que você fala. Em quadrinho. Quadrinho, é. Ô, Ale, mas eu trouxe esse moço aqui porque ele entrou em contato comigo. Ele contou uma história que, sabe daquelas que emociona a gente? Sei, sei.
Eu não sei, eu fico sem saber se ele conta agora, se vai atrapalhar a receita dele. Dá pra ir contando. Dá pra ir contando? Então deixa eu ficar aqui, daí você vai contando. Vai contando pra nós aí. Como é que foi, André? O que foi essa história? Então, Chico, eu tenho 37 anos. Desde os meus 15 anos eu trabalho praticamente direto. E aquela coisa, né? A gente que vive na cidade tem aquela história de querer vencer, querer ganhar dinheiro. Uhum. E chegou um certo ponto da minha vida que o dinheiro começou a fazer a mente. Entendeu? Eu deixei de viver pra mim, deixei de viver pra minha família pra viver pelo dinheiro. Mas então, já estava casado aí? Já casado. Meu pai sempre teve sítio. É. A gente praticamente foi criado assim. É sítio não, né? Lá é chácara porque é menor. E eu abandonei isso pra procurar a felicidade no dinheiro. Mas você viu acontecendo isso? Eu vi. Você viu e falou. Não, mas assim, durante o processo. Não, você percebia? Não, cheguei a ver. Mas André, o que era procurar felicidade no dinheiro? Era trabalhar sem parar? Trabalhar sem parar, conseguir as coisas, conquistas. E era pelo dinheiro, não era pelo prazer do trabalho? Não pelo prazer do trabalho. Apesar de eu nasci e me criei num ramo específico de trabalho. Que já vem dos meus avós, já vem do meu pai. Qual que é? Que é marmoraria. Ah, mas você pegou do seu pai então? Não, meu pai tinha a dele e eu e meu irmão conseguimos abrir a nossa. Uhum. E daí foi. Aí eu fiquei cego, né? Eu saí do sítio e fui pra cidade e comecei a trabalhar sem sábado, domingo, sem feriado, folga, nada. E o que você fazia com o dinheiro? Ah, bens materiais, né, Chico? É carro. Como investimentos, investir, pra ter mais dinheiro. Isso, sempre a vamos dizer assim, né, a ganância do dinheiro. Uhum. Comprava carro, casa, investia. Não passeava, não usufruía, não, passeava, só juntava. Só juntando. Uhum. Eu fiquei praticamente 12 anos sem tirar uma férias. O quê? Quantos anos você tem? Tenho 37. 37. Eu comecei a trabalhar com meu pai com 12 anos. Então fiquei esse tempo todo trabalhando sem uma férias. Raramente tirava um final de semana de folga com a família. E há um ano e meio atrás, isso começou a me fazer mal. Eu tive problema de pressão alta, uma arritmia cardíaca. E foi aí que eu parei e comecei a ver que o dinheiro não é tudo. E o que, que aconteceu nesse certo tempo? Eu caí numa depressão. Eu parei de trabalhar. Tudo junto? Tudo junto. Eu parei de trabalhar, fiquei na minha casa lá. Parou de trabalhar porque não conseguia mais não trabalhar? Não conseguia. Me bateu a depressão, aí depois, conforme eu fiquei numa cama, começou a dar ansiedade, porque eu queria trabalhar. Era meu ritmo, entendeu? Acostumado muitos e muitos anos fazer isso. E começou a me dar ansiedade. E quando eu saía para trabalhar, eu saía da minha área de conforto, que era meu quarto, e eu passava mal. Eu pegava, manobrava meu carro e voltava pra casa. Você não tinha estímulo mais interior? Isso, não tinha mais aquele estímulo, aquela vontade. Ou seja, a motivação não... tinha acabado. Tinha acabado. Você tinha que encontrar uma outra motivação. Isso. Pra a viver. Minha motivação era ganhar o dinheiro. Entendeu? Então aquilo ali pra mim já não me interessava mais. Eu cheguei num ponto que eu enxerguei que o dinheiro não era tudo. E eu estava vivendo pelo dinheiro, não estava vivendo para mim e para minha família. E como você saiu dessa? Então, um belo dia do nada, tem minha filha, que eu disse que mora comigo, ela ia lá todo santo dia, ela pedia, pai, levanta, vamos fazer isso, vamos fazer aquilo, e sempre quantos aquela... Quantos anos? 18 anos ela tem. Hoje, né? Mas ela tinha 16, então. Isso. E sempre aquela falta de vontade ali. E um dia do nada, eu deitado, sempre... Quarto escuro, porta fechada, televisão desligada. Eu fui pegar meu celular, eu procurando meu celular na cama, que era raras vezes que eu mexia. Eu achei o controle e falei, hoje eu vou assistir um pouco de televisão. Eu peguei, coloquei nos canais abertos, muda canal, muda daqui, muda dali, nada. Parti pro YouTube. Quando eu parti pro YouTube, eu vi o Chico, foi o primeiro vídeo que apareceu. Que vídeo que era? É você com o Alexandrino, o Valdomiro, fazendo goiabada cascão. Ah, é? Isso. A culpa é da goiabada, então. Ah, é.
Não, se hoje eu tô aqui fazendo tudo isso e eu consegui vencer a depressão, a culpa é de vocês. Obrigado. Que Deus abençoe. E eu peguei, eu comecei a assistir o vídeo, aí parti pro próximo. Foi até na época que vocês estavam saindo da casa de vocês e indo para aquele um assentamento. Isso, é. E eu vendo a felicidade de vocês. Eu falei, nossa, eles estão passando por tanta coisa, e a Alexandrina sempre sorrindo, o Valdomiro sorrindo. E foi isso que me deu força de vontade de levantar. Eu falei, eles convivem com tão pouco, estão passando tanta dificuldade, entendeu? E tão felizes, tão sorrindo. E eu tô aqui deitado nessa cama. E a partir daí, eu comecei a assistir mais o vídeo de vocês, me deu mais vontade de levantar. E graças a Deus, primeiramente a Deus, eu consegui vencer a depressão saindo. É, a minha porta de saída foi Deus e foi ver o vídeo de vocês. Que legal. Porque o sorriso da Alexandrina, o jeito do Valdomiro, o seu modo de contar as histórias, que não são histórias assim, são fatos reais, deu uma certa motivação para vencer tudo isso. E aí, você tomava remédio nessa época? Não, eu não cheguei. Isso foi uma coisa que eu peguei comigo mesmo. Eu falei, eu não vou tomar remédio. Mas por que você decidiu não tomar? É, já é da minha natureza. Meu pai já nunca tomou remédio. A gente tomava os remédiozinhos do mato ali. Ah, é? Um chazinho, alguma coisa. Usava uma ervinha cidreira, alguma coisa ali para maracujá para acalmar. E foi assim. Você lembra quanto durou esse processo seu de quarto escuro, de depressão? Uns 4 meses piores da minha vida. E você nunca contou com a ajuda de psicólogo? Você nunca foi psiquiatra, essas coisas? Não, Chico, eu não cheguei a procurar. Não. Nem amigos, nem família. Nem padre, pastor, nada? Não cheguei a procurar ninguém. É, aquilo ali pra mim, eu na verdade eu não enxergava que era uma depressão. Pra mim era uma falta de desânimo. Eu não enxergava que era uma doença. Hoje você vê que era uma depressão. É, era uma depressão, uma doença. É uma doença grave que atinge muitas pessoas hoje, né? Cada dia mais. Cada dia mais. É. E o que você mudou na sua vida? Hoje eu não trabalho mais tanto. Não. Hoje eu comecei a curtir minha vida, entendeu? É, eu cheguei a enxergar que o dinheiro não é tudo. Que um pouco com Deus é muito, e um muito sem Deus é nada. Deus é nada. E estamos aqui, hoje eu tô aqui, entendeu? Amanhã, depois eu vou lá, trabalho um pouco, sem me matar, sem estresse. E assim, eu vou levar minha vida daqui por diante. E já tô pretendendo comprar um sítio aqui em São Francisco. Se Deus quiser. Eu fiquei 2 horinhas sentado lá na praça, cara, é uma paz. É uma paz, né? É totalmente diferente de onde eu vivo. Muito, muito bom. É muito pessoal, Ixi, ela... não se matem de trabalhar. Conseguiu alguma coisinha, quer paz na sua vida? Vem pra São Francisco. Não, peraí. Vai pro interior. O Brasil é grande. Ah, tá. Isso, bom? Pronto. Mas São Francisco é um excelente lugar. É. Fica ali naquela pracinha, uma paz, uma tranquilidade. Muito mesmo, bom. Viu? É isso aí. Bom, Chico, aqui. Agora. Já tá a calabresa picada. Você quer pôr aqui dentro pra levar lá? Não, eu ponho aqui a panela. Uh-huh. E já ponho lá. Então você vai tentar fazer sem a banha, né? É, vamos ver aqui. É, porque aqui tem muita gordura. Isso, vamos ver o que vai dar de gordura. Aí vai sair muita gordura, gente. Aliás, os bichinhos pegam nós mesmo aqui dentro de casa, né? Ok, os pernilongos. Aqueles, não, acho que é maruim. É os barulhos. Borrachudinho, né? É, bem piquititico. Se é porvinha, maruim. É, bem piquititico. Ele contando e eu chorando. Dona Cida chorou ontem. Ele contando. Porque a Dona Cida também faz parte da minha história. Ele contando. A Dona Cida também. Dona Cida faz parte da minha história. Legal. É... Eu só não sei como você não foi dar um abraço nele ali na hora que ele tava contando a história. Não, deixa ele desabafar. Deixa ele cozinhar, né? É, deixa ele desabafar. Porque não é fácil mesmo ficar. É, não é fácil. Eu sei o que eu passei. Não é fácil. Hoje eu costumo ajudar muita gente através do Facebook. Eu vejo gente... Como você ajuda? Conversando pessoal, com as pessoas? É isso, eu vejo o pessoal postando lá que tá triste, fazendo então, as coisas. Então, isso que eu falo pro povo. Não fica, gente. Vai conversar com uma planta. Isso. Vai fazer alguma coisa na roça.
Vai se mexer, isso. Porque fica muito trancado, muito parado. Eu sei, sabe? O que eu sofri muito. Sozinho. Uhum. Eu não, é meu jeito, eu sou fechado. Uhum. Eu não queria me abrir com ninguém. Então eu sei o que eu passei, eu sei o quanto é difícil sair de um buraco, que são, é um, verdadeiramente um buraco. De repente você muda de profissão, eu passo a ser terapeuta, né? É, quem sabe. É. Mas hoje eu não tô pensando tanto em trabalhar. Não, mas não é trabalhar, é um serviço, é uma missão, né? Ele não quer mais tanto trabalhar. É. A profissão não precisa ser remunerada. Ah, sim, com certeza. Você sabe assim, uma coisa que eu percebo, André, por exemplo, esse meu trabalho, eu não acho que é trabalho. Porque quando a gente gosta, você gosta e faz por inteiro, você não se desgasta, né? Isso, com certeza. Eu trabalhei muitos anos também no meu ramo e eu gosto muito ainda de trabalhar porque... É, mas se você gosta, continua, né? Mas pouquinho. Não muito. É, não muito. É o estresse, é lidar com o público, né? Não muito, é, o público. É. Eu também, eu gosto do meu trabalho porque me tira do sossego da casa e eu me forço a conversar com as pessoas. Ah, com eu sou, também sou fechado. Não parece, mas eu sou. Achei que eu vou colocar duas cebolas. Duas mas cebolas. Quem quiser, quem não gostar... Pode colocar mais ou menos. É, isso. Ou nada. Isso, com certeza. Mas a cebola dá um gosto. Eu acho que cebola dá uma diferença, né? Você não usa alho, então, né? Não, vou usar. Vai também? Aqui isso. Tem ah, sal o sal com alho, alho dali. Da Alexandrina aqui. Aqui tem sal com alho. Só não tem o alho puro. Eu vou deixar... Mas é que ali também já tem sal, né? Isso, claro. Tem o da carne seca também. Já tem um pouco de sal, é. A carne seca já veio... Já veio já cortei, já dessalguei ela umas duas, três vezes, uhum. Mas... Você dessalgou fervendo ou não? Eu fervi só a primeira água. E as outras isso. Só deixou eu de molho? Dá uma leve ferventada de uns 5 minutos, depois desliga e deixa lá um pouco e depois eu fui trocando a cada hora. Tá certo. E a religião, você não se apegou na hora que você tava no buraco? Como que ah, foi? Ah, Chico, é um pouco difícil, cara. Tudo é ruim? Tudo. Tudo que você tenta fazer parece ser impossível. É, então você fica naquela inércia lá. Isso, você não sabe no que crê, no que acredita. Se a pessoa tem coragem de contar alguma coisa pra alguém, tudo que a pessoa fala você não aceita. Tem muitas pessoas também que não ajudam a pessoa. Sempre é frescura. É, tá, fica cobrando, isso, sai dessa, tá sem vergonhice. Isso, né? Isso, é sempre assim. Então... Você acaba... Nessa hora fica tudo ruim. Isso, você acaba criando um mundo ali paralelo, entendeu? Sei. Que nem no meu caso, eu só queria ficar no meu quarto. Sei. Pra mim não interessava fazer mais nada. Mas você sabe que tem um livro do São João da Cruz, que é muito antigo, acho que é lá do tempo da Idade Média. Ele fala que a gente, pra... Às vezes acessar o divino, acessar o amor que a gente tem, a gente precisa entrar nesse buraco. É. E é um caminho. É um caminho do sofrimento, caminho da dor. E que nessa hora você não acredita nem em Deus, não acredita em nada. Com certeza. Hoje, Chico, E aí você tem que buscar as forças dentro de você e alguma coisa te leva se você decidir que você quer sair, né? Foi o que aconteceu comigo. Hoje eu me considero uma pessoa muito forte. Sim. Porque sair de um buraco desse, querendo assim eu sair sozinho, no meu ponto de vista, mas Deus estava ali esticando a mão. Sim. Entendeu? A gente você podia não ver, né? É, a gente não crê, a gente não vê, mas ele estava ali. Então, uma pessoa que consegue sair de uma fase dessa, nada ela mais sai abala. Sai mais forte, né? Isso, nada mais consegue abalar. É isso aí. Deixa eu dar uma olhada aqui. Vamos lá ver. As carnes aqui. A gente não aguenta, né, Xeninho? Precisa botar a mão, né? Não, eu tava arrumando a lenha. Olha, eu tô achando que pode até fechar ali em cima, lá pra... Ah, hoje não, já, né? Pro fogo ficar mais aqui, Fechar um pouquinho isso, mais? Isso, agora... Não, já, ele já fechou. Ele já fechou? Já fechou um pouquinho. Ah, tá. Porque senão o fogo vai lá pra trás. É, isso. É só ver agora, quando começar. Agora tá bom. Uhum. Agora acho que agora ele veio pra cá. Veio. Fogo que anda. A cebola você bota depois que já. Isso. Tá. Aí depois ali depois eu vou deixar. Já tá chiando. Agora começa a chiar, né? Eu vou deixar o processo ali, dar, tá soltar o óleo, dar uma fritada. Uhum. Depois vem a carne seca. Aí eu começo a colocar a cebola pra soltar um pouco de água. E o alho pra fritar
praticamente por último. Por último. Isso, e tá? Aí depois é a água com arroz. Isso. Aí o tomate vai que hora? O tomate praticamente no final, cara. No final, quando já tá quase pronto. Isso. É bom que ele fica meio cruzinho, né? Isso. Não desmancha de vez, né? O tomate também ele solta muita água, colocando assim no... Sim, aí não vai fritar, né? Isso. E o Natal como foi, Alê? Foi bem, graças a Deus. Muita gente em casa? Muita gente, é. Família? Menina, tudo aqui. Aham. Uhum. A Lindalva também. Aí eu pensei em vir, mas eu tava muito cansado. Ah, eu também fiquei muito cansado. Pra mim, aquela jantarada cansa mesmo. Nossa, mãe do céu. E eu levantei 5 horas da manhã pra pôr no forno, passar as coisas. E você ainda foi trabalhar, né? Ah? Como sempre, né? Como sempre eu trabalho. Ai, meu Deus do céu. Mas foi muito gostoso. Foi bom? Muito, muito. Legal. Ganhou muito presente, Alê? Não. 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 Não muito, né? Não muito. Não muito. Ah, mas eu não. Estamos com saúde, o resto a gente corre. Ah, mas olha, eu tava pensando... É muito gostoso, assim, sabe? Eu tava pensando, ainda bem que eu não ganhei presente. Porque eu já tenho tudo que eu preciso. Eu já tenho tudo também. Aí você fica... Aqui eu já tenho o presente de Deus, que é aqui. É. E os amigos também já são presentes de Deus, então não precisa tanta coisa mais. Pois é. Aí eu ganho os presentes, eu já passo pro outro, porque... Tá errado e é feio, não tá certo isso. Ganhou, agradeça e usufrua, você merece. Meu usufruto é poder dar pro outro. Não, mas você recebeu uma energia de amor, foi pra você. Não, mas eu quero que o amor continue andando. Amor. Compartilhar, né? Compartilhar, passar pra frente. E a pessoa fica triste. A não ser que a pessoa fala pra você, ah, se você não gostou, dá pra outra pessoa. É porque já conhece o Chico. É. Sabe que ele é desapegado. Essa pessoa que tá passando dá pra outra pessoa, talvez seja eu, talvez nem eu. Geralmente a pessoa quer que você valorize. Nem que seja pra guardar num canto, fora aquela pessoa me deu. Poxa, que gratidão. Que você já pensou se começa a guardar no canto, a Alexandrina que ganha presente todo dia, a casa dela vai virar uma loja. Então avisa as pessoas aqui pra frente, não tem onde guardar. Não. Não, aí não, a gente não pode avisar, senão não para de ganhar. Sou eu que não quero. Tá vendo? Daqui a não pouco tem que montar um desapego do cara. Desapega. Aí, tá vendo? Ela não quer pra avisar pra não parar de ganhar, então tem que ser grata. Ela quer continuar. Eu quero continuar ganhando, gente. Então, é esse chato aqui que não gosta, viu? Não, eu lhe dei presente, né? Coitada, essa menina... Gente, amor, é de verdade, as pessoas roubam as malas mesmo no avião. No avião? É óbvio. Abriram a mala dela, roubaram coisa. Roubaram minhas coisas. Eu trouxe uma saia indiana. Anuncia, anuncia aí, vai. Eu achei que era piada, que era papo isso, gente. Acontece, né? Acontece. Mas como é que pode eles, o próprio funcionário fazer isso? É, deve ser, né? Que coisa feia. Você reclamou? Fez B.O. alguma coisa? Cara, viado. Não sei, não. Eu briguei com eles pelo site. Eles disseram que era pra mim entrar lá, não sei aonde, pra ver que eles me ressarciam, mas eu deixei pra lá. No... É porque vai dar tanta dor de cabeça, né? É isso que acontece. Dá tanta dor de cabeça. Mas tem muita gente reclamando. É? Eu falo a companhia, porque eu... Não, acho que é melhor não. Você sabe que eu e o Chico, a gente é... Eu acho que a gente é tão desencanado essas coisas. A gente nunca trancou uma mala, a gente nunca trancou uma porta de casa. Quebrado, eu acho que aí quebrado, ninguém aparece pra pegar. Então, mas eu não boto cadeado em mala. Né? Eu não boto. Nunca. Porque quando bota a coisa muito fechada, aí que nego vai querer. Eu tive uma curiosidade. Tem um certo valor, mas eu trouxe. Né? Ai, deve ter na pra ela na minha mala de mão que eu despachei. Eles mexeram no presente que eu trouxe pra ela e pra você. É. Ah, o meu já foi? O meu foi. Então é porque tinha que ir. Alguém tava precisando. O meu já nasceu. Mas a Alexandrina queria o dele. Lindalva. Eu queria o meu. Uma saia, Lê. Lindalva, eu vou te agradecer do mesmo jeito. Depois eu vou te dar um abraço agradecendo e assim que a pessoa faça bom uso quem tiver catado. Ah, isso sim, que bonito. Não é? É assim que é. E aí, não, já fritou alguma coisa ainda não? Tá fritando. Tá fritando. É porque o fogo acendeu agora, ele não tá frio. É isso que o Chico falou, eu penso também, quando alguém rouba alguma coisa, pega alguma tá coisa, fala, Deus que abençoe, que use com saúde, que devia estar precisando muito mais do que eu, né? Mais do que seria pra mim. Mas eu fiz chatear também, né? Um pouquinho, né? Depois eu vou fazer ali. Porque se tá ali dentro, como que eles vão ficar catando tudo? Então, eu via no aeroporto as pessoas enrolam com sacos assim pra ninguém abrir a mala. Tem gente que exagera, trabalhou que vai dar pra abrir. Eu não achei que pegasse mesmo, que era uma coisa. Mas.
Pra mim já roubaram meia uma vez a minha mochila, que tava no bolsinho de suja. Fora. Suja. Não, tava limpa. Suja não ia compensar. Podia ser suja, ele podia ter tirado do pezinho. Ai, e colocado pai, no bolso. Mas um par de meia, dependendo do frio, faz falta. Dependendo do frio, né? Mas tava no verão, eu não liguei. É, então deu sorte. É. Vocês já estão comendo aí, não? Não, a gente tá pegando água. Ah, é banha. Não, é a banha. É banha, é banha, é banha. Vai, banha. Pode jogar aí, Valdo Virão. Pode jogar. Pode jogar. Faça parte da receita. Ele não liga que bota a mão. Não. Olha, fica lá, eu quero ver. Mexe a panela lá, quero filmar. Olha só, leva ali. Eu vou mexer, porque eu tô com gás. Ela tem tanto medo. Agora tá no ponto já bom de jogar a carne seca. Nossa, deixa. Então, isso, Alexandrina. Deixa eu ver. É, isso tá bom. Não, você pode continuar mexendo. Vamos jogar a carne Ele seca agora. Só no tempero que não dá. É, no tempero. Fazia tempo que você não comia comida assim, né, Alê? Não. Vai tirar a barriga da miséria. Nossa senhora, esses dias eu comi demais, gente. É? Mas você pode fazer jejum hoje, então. Não, não vou fazer nada, eu vou comer hoje. Natal é época de comer, de festejar. Não, tipo assim, quando fica muita carne assim de um dia para outro, assim, carne assada como tem, eu vou fazendo farofa de manhã e comendo. E você anda do fazendo... nada, assim, me dá fome, eu vou lá como de novo. Do nada, né? É o Valdomiro, eu acho que é culpa do Valdomiro. A gente come muito. Acho que é culpa do Valdomiro que estressa a Alexandrina. Ah, que estressa? Isso, estressa a Alexandrina e dá fome. E aí eu como. Tem que ter uma conversa séria com o Valdomiro. Pois é. Vou falar em conversa séria. Mexe, mexe aí. Pode mexer. Mexe aí. Não, eu ia mexer, depois eu lembrei. Eu achei que ela estava cozinhando. Mas ela não aguenta, né? Não, é que eu quero ver como que é. Para aprender tem que participar. Tem que participar, né? Pois é. Ela vê com a mão, vê com a boca, vê com o nariz. Ela vai experimentando o sal, né, Chico? Então, é. Não, mas olha, isso aqui tá muito bonito. Você tava meio desenchavida mesmo, viu, Alexandre? Ah? Que você pegou ela. Você vê, ela pegou... Não, ela... sabe o que é que é? Eu acho que a gente chegou de surpresa. Eu tava... Não, eu sabia, não é. Eu avisei. Sabe o que é que é? Eu tava pensando, eu tava ali no canto pensando no caso dele, assim... Dele dizer, assim, que foi curado com... Vendo os vídeos da gente. Isso. E eu tô querendo desistir de fazer vídeo, eu não quero deixar. Por que você tá querendo desistir, Lê? Ah, sei lá, acho que eu tô cansada, não sei. Alexandrina, do jeito sei. Que você me ajudou... Aham, tem muito, né? Você pode ajudar muitas pessoas. É isso que o povo tá falando. Esse vídeo, Eu, particularmente, eu vim gravar pra alcançar mais pessoas. Pois é, eu também quis fazer isso, isso por esse motivo. Isso, conversou e você aceitou e estamos aqui hoje. Porque eu sei o quanto é difícil sair de lá. Nossa. E às vezes a pessoa tá vendo um relato, um fato real desse, ela se apega, entendeu? Com a felicidade. Dá uma luz, estralo, né? Isso. Vê que Deus é a chave, é a porta, a saída. E assim ele consegue sair também. Você não pode parar de fazer vídeo, não. Essa semana um rapaz também ligou pra mim, porque eu já tinha falado, e ele pediu, ele disse assim, Alexandrina, eu vou ajoelhar, vou pedir, pelo amor de Deus, pra você não parar. Mas eu digo assim, mas ué, eu tô ficando velhinha. Olha, mas você filma, mas... é só filmar menos. Aham. Isso. Igual eu também, eu tô filmando menos. Tô ficando velhinha, eu quero outra coisa. Não que... Ah, mas é porque também, no caso, tem muita gente que também é mal-humorada. Fica mandando uma coisa. Ah, Alexandre, isso assim, daí tem. Isso aí tem, sempre vai ter, tem, né? Em qualquer ano, Chico, qualquer lugar. Aham. A gente não trabalha... É, fazendo para agradar todo mundo. É verdade. Eu mesmo, né? No meu trabalho, eu procuro a perfeição. É. Entendeu? A gente vai lá, executa as obras, tudo só sai quando tá 100% perfeito. Mas nem sempre a gente consegue agradar todo mundo, Chico. Entendeu? Sempre tem um ou outro que reclama, a gente desanima, dá aquele certo, entendeu? Será que eu tô fazendo certo? Onde eu errei? A gente se cobra muito. Sei. Só que muitas vezes não é a gente.
É a pessoa lá que tá com um problema, tá com um baixo astral. Não, quer descontar na gente, isso, né? Isso, e ver o nosso crescimento. Tá amarrado, não vai descontar na gente, não. Tá bom, tô... Chama André. Não, pode mexer, Alexandre. Pode mexer mais. Tô vendo o ponto de colocar tá a cebola. Já tá quase, né? Tá quase. Não vai descontar ninguém, Ale, não. Nós estamos falando de perfeição aqui, mas eu tô vendo que tá saindo uma fumaça ali, né? Você já viu? Aqui, ele falou assim que ia sair uma fumaça pra não ficar muito abafado por causa do vidro. Não, mas é ali, ó. Ali atrás, tá vendo? De vez em quando sai. É que agora não tá saindo, mas... Eu acho que é porque fechou um pouco aqui. Aqui? Aqui que não, tá saindo? Não, atrás, ali. Atrás. Ah. Ali, ó. Tá vendo? Ah, tá. Tá saindo uma ali, ó. Mas eu acho que deve. Acho que quebrou o cimento ali. Deve ser. Mas ali é só fechar de novo. Só fechar de novo. Eu vou avisar o Valdomiro. É quando empurra pra lá, né? É. Mas pode se ser. Pegar aqui assim, ó. Aí ela vai sair, tá vendo? É. Porque ela tá presa ali um pouco. Tá vendo? Ela tá voltando pra cá. É porque quando fecha. Então, Ale, mas aquele negócio é pra não gastar muita lenha. É. Porque se você deixar aberto de tudo, uh-huh, o fogo vai lá pra trás, uh-huh, e fica menos na panela. Uh-huh. Então, pode fechar lá mais pouco? É, eu acho que se você fechar um pouquinho, ele, o fogo rende mais, sabe? Pronto, olha lá, ó. Rendeu? Rendeu, agora sim. Tá bom. Dá uma fumacinha de nada aqui, mas... É. Depois que pega a brasa, aí já não precisa fazer isso aí. Mas um fogão a lenha sem fumaça... Não tem graça, né? Não tem graça. Tá vendo aqui? As roupas não vão ficar com aquele cheirinho gostoso, né? Aí ali, ó. Se fosse você, você já tinha cortado a cebola, não tinha? Ainda não, Chibi, eu tentar mais. Não, mas... não, por causa do pretinho que queimou embaixo. Ah, não, mas... Não, não, esse pretinho aqui, na hora que começar aqui... É isso aí que dá o gosto. Né? Solta isso. Mesmo a cebola, né? E vai soltar gostoso. Quando a cebola queima também, nossa, que delícia. Ela dá uma caramelizada, né? Ela começa a soltar os... Aí fica doce, né? Dela, e pega o caldo da carne e vai dando sabor na comida. Alexandrina, eu vou precisar um pouquinho de coentro. Deixa eu pegar pra gente aqui. Dar uma. Vamos lá buscar? Vamos. Aqui, ó. Se você for botar a cebola, você me chama, tá? Tá. Dá um berro. Olha essa turma folgada aqui, né? Essa turma só quer saber de ficar no chão aí. Ah, você tem coentro mesmo, eu ele tenho. Tá novinho, mas tem. Ele vai arrancar com a raiz, claro, né? É, eu vou arrancar. Porque ele tá novinho, não tem como tirar, sabe? Até tem, né? Ah, não. Depois eu planto mais. Escuta, cheiro verde é só lá embaixo, né? A cebolinha? Cebolinha, é, a cebolinha a gente vai lá pegar. Salsinha não tem. Só tem coentro. Mas tá bom. Então pega uma cebolinha lá. Deixa eu pegar minha... Porrete. Porque eu... Como eu já caí aqui. Mas Alexandrina, o chão tá seco hoje. Mas mesmo assim, eu do nada eu escorrego. Olha, sabe o que que é? Essa sandália aqui, ó, ela tá lisa. E eu tenho mania de escorregar mesmo na porta da horta. Olha, você não usa essa alfavaca aqui na comida? Ela é tão gostosa. Eu uso. É. Nunca usei. Em peixe, frango, isso aí é bom. Porque ele dá um sabor. Então, eu vou tapando. Você sabe que eu já comi feijão de corda desse pé? O quê? Desse pé aqui. Olha. E nasceu sozinho, nasceu, né? Nasceu sozinho, é. É, eu tô vendo. Ele nasceu sozinho e que tá vindo com tudo, ó. E tá bonito, hein? E tá bonito. Olha, tá parecendo lá da Bahia. É, tá vendo aqui? Criado. Acho que deu, Alê. Deu? Deu. Deixa eu ir aqui que eu vou tirar esse vaso de planta. Do sol? É, essa planta não gosta de sol, né? Ela não aguenta sol. Tá queimando. Antúrio não gosta de sol. Os maxixes, eles murcharam ou você que tirou? Hã? Os maxixes, você que deu uma baixa neles? Não, eles estão ficando amarelo, ó. Eles já estão muito velhos. Tá vendo? Mas é normal? É normal, é. Também foi muita chuva. Foi muita chuva. Ai. Mas aqui, ó, tem maxixe. Eu acho que se a terra tivesse mais firme, tivesse mais fértil, ele não tinha murchado, não. Se você quiser,
Tá bom. Aí tem bastante machixe aqui, ó. Ô, Ale, eu tô vendo aqui que você tá criando rã. Que isso? Olha lá, olha lá. Olha lá. Ai, Chico, não acredito. O sapo pulou aí dentro. Você tem medo de sapo? Eu tenho, e eu vou virar ele aqui agora. Pra ele ir embora. É? É, coitado, ele precisa se fugir mesmo. Alexandre já tá velho, gente. Não tá aguentando subir escada mais, não. Mas é bom, por isso mesmo é que é bom. É. Meu Deus, é tão fácil, né? Ah, sim. Ai, eu pareço que eu sei quando eu olhei tirar leite de vaca. Ah, não é fácil, não. Então, falando que... Amor, ele falou que a gente tem uma história legal pra contar sobre o pai. Ah. Pra, espero o Chico chegar, porque o Chico gosta da história fresquinha. Conta, conta duas vezes. É, não, deixa eu... Agora depois, tá na hora de colocar a cebola. É, então, depois você conta. Vai lá, é vai. Pesada, né? É. Olha que bonito, ó. É. Os três cores. Colorido. Agora dá uma dourada aí na cebola. Ah. Gente, isso vai me dar uma fome. Eu já tava com fome, né? Já tava mesmo, já veio com fome. Pena que eles não conseguem sentir o cheiro, né? Ah, eu tô sentindo. Não, as pessoas que estão assistindo o vídeo. Ah, tá. Do YouTube. Ah, tá. Vai chegar o dia, hein? Vai. Né? Eu acho que vai, tecnologia eu vai. Eu acho. Ah, a gente vai assistir os vídeos e vai sentir o cheiro. Mas aí vai ser muita maldade, né? Pois é. Uhum. A pessoa tá vendo, sentindo. Tem que ter um botão pra comida chegar pra ela também, né? Porque senão é maldade. Então, Chico, eu vou jogar só umas duas colherinhas do alho da Alexandrina, que já tem um sal. Você já experimentou? Não. Não? Não. Você faz sem experimentar, né? Não costumo experimentar, não. É, eu porque... botaria uma, só já, uma que, só, já que é pra dar palpite. É. É, porque a calabresa também tem sal. É, a calabresa, né? Tem sal, a carne seca deve estar com um pouquinho de sal ainda. E a Alexandrina não tá querendo ficar velha logo. É. Ah, então, diminui o sal. Sal é bom evitar. Mas aí qualquer coisa a gente dá uma acertadinha. Isso, na hora. Água. E assim vai. Tem mais o tomate ali ainda. Você come com pouco sal ou com muito? Com pouco sal. Pouco? Pouco? Ah, então eu acho que uma vai dar, viu? Isso. Bom, acho que aqui tá no ponto agora de colocar o arroz. O arroz já? É. Como é que ele vai fazer? Cadê o... Vai, o arroz. O detergente. Pra quê? Tá aqui, ó. Detergente? É, não, eu vou lavar as mãos porque eu vou fazer do jeito... Ah, esse é um cozinheiro muito limpo, gente. É uma comida que emagrece. Ela é com detergente. Pois é. Que emagrece, tira gordura. É porque agora eu vou usar realmente as mãos mesmo na comida. O quê? É. Bota a mão ali dentro? Vou botar a mão no arroz igual os caminhoneiros fazem. No Epa, arroz, essa... No arroz frio, no arroz quente. É, no arroz frio. Arroz frio. Tá, claro. Tá bom. Olha o truque. É. Vamos ver como é que é isso. Esse aí você tem que ver, Alexandrina. Eu tô vendo. É porque aqui, ó, Alexandrina... Ela tem a medida dela. É. E geralmente na estrada o pessoal não tem, não tem medida. Aí eles costumam fazer é uma mão para cada pessoa que vai comer. Então pode botar seis aí, entendeu? Mas peraí, mas tem que ser a mão da pessoa, né? Porque a minha é menor que a sua. É a mão da pessoa. Então pode botar sete, porque o Valdomiro vale por dois. Seis. E essa daqui é daquele que tá com um pouco a mais de fome, que é a do Valdomiro. Valdomiro. Ele é bem observador. Agora dá uma fritadinha no arroz. Sem lavar, gente. Sem lavar. Essa você nunca viu, né, Alexandrina? Não, assim que nem ele tá fazendo, não. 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 Você vai ter coragem de repetir, não? Eu vou. Isso aí dá uma refogadinha ou não? Como que é? Isso, dá uma fritadinha de leve no arroz. Tá. Esse fogo aqui, ele tá mais ou menos. Não, ele tá bom. Não, tá bom. Tá bom, tá né? Bom. Tá bom. É. E a outra remessa?
Gente, eu queria que vocês observassem que lá embaixo tá preto, né, ali? Olha lá. Não é a linguiça queimada, é o fundo da panela queimada. A panela, já já ele começa a soltar aqui. E aí só, quando você bota a água do arroz, solta, né? Isso. Agora eu vou começar a colocar uns poucos de água. Ah, você bota de pouquinho? Isso. Coloca um pouco, vai mexendo. Agora vai precisar dar uma aumentada nesse fogo. Você não mede, né, cara? Não. Então quem gosta de medida vai ter que se contentar com o olho. Dá pra ter as medidas dos ingredientes assim um pouco, né? É. Eu comprei 500 gramas de bacon, 3 linguiças calabresa. Da grande, né? Da grande. É... Meio quilo de carne seca? Não, 800 gramas. 800 são gramas. Dois pacotinhos, né? É. De carne seca. Duas cebolas. A cebola a gosto, né? É. É, eu coloquei duas cebolas e dois tomates. E o coentro, a gosto. E agora o arroz. Isso. É o arroz. Por mãozadas. As mãozadas conforme a quantidade de gente, conforme a fome. Ah, aí tá. É, mas se tiver que render, por exemplo, você pode botar duas mãos por pessoa, né? Isso, com certeza. Se tiver faltando um pouco de ingrediente. Bom, vou fazer uma pergunta meio óbvia, mas que hora que fica pronto? Bom, Chico, aqui o fogo precisa levantar um pouco, aí é rápido, dando 10, 15 minutos estourando. Legal. Será que a Alexandrina tem tampa disso aí? É, agora. Oi? Tem tampa dessa panela ali? Tem uma tampa aqui. Ah, Chico, tá faltando o tempero baiano da Alexandrina. Ah, esqueceu. Não pode faltar, né? Aí também é a gosto. Eu vou colocar só um pouquinho aqui. Que na sua casa você não coloca porque você não tem, né? Não. Não costuma usar. É, não tem muito acesso fácil lá, né? É. Aqui a tampa. Tempero baiano lá tem aqueles de mercado, né? De saquinho. É. É, eu geralmente eu não costumo usar essas coisas tão industrializadas, né? E você coloca a tampa aí em cima pra fazer, não? Isso. O arroz? Eu vou... colocar a tampa, vou esperar uns 3, 5 minutos aqui pra... E olhar pra ver como isso, está. Isso, pra ver a fervura e ver a quantidade de água de novo. Beleza, aguardemos. Isso. Tá almoçando já, Valdomiro? Nossa! Tá igual a coelho comendo... Alexandrina tá comendo picão refogado e você cenoura crua. Cenoura crua. O que tá acontecendo com você, gente? Eu sempre gostei. Você sempre gostou? Mas você nunca mostrou que você gostava. Não. Agora você tá assumindo. Se eu for mostrar toda a minha vida, o que eu gosto, o que eu faço, Chico, você vai virar meu fã, assim, você vai querer filmar eu todo dia, toda hora, e não acaba. Vai virar uma produção de Hollywood, né? Tá louca. E a Alexandrina vai ficar com ciúme, aí, né? Essa câmera vai ter tempo só pra mim. Essa foi boa resposta, viu, Rosalina? Se você colocar muito, ele pode vai ficar empapar, uma papa, né? Não tem problema de mexer o arroz, não, ele né? Não vai empapar por causa da quantidade de água. E é até bom você dar uma mexida, porque ele vai incorporando o sabor. É, vai igualando o sabor. Né? Vou deixar mais um pouquinho aqui. Porque o fogo do Valdomiro hoje tá um pouquinho baixo. Não, eu não quero prejudicar você. Gente, fogão a lenha, tudo de bom. Mas o calor, ó. O calor é bravo, né? E hoje aqui, ó, tá um dia maravilhoso também. Tá quentinho. Tá. A telha também ajuda aqui, né? A ficar mais. Agora pense no inverno. Efeito. Não, aí é uma maravilha. É uma maravilha. Já tá no ponto. Ele é assim mesmo, é quase que parecendo um risoto. É, parece um risoto, isso, é. Até porque
caminhoneiros não tem tanto tempo assim de ficar parado. É, esperando isso ficar bonitinho, né? Ficar bonito, ficar pronto. Mas o que importa não é tanta aparência, né? É o sabor do... Vamos ver, vamos testar o sabor? Granado. Vamos. Meninas. Pessoal, tá pronto aqui. Tá pronta a comida. Deixa eu ver como é. Nossa, olha. Ai, gente, molhadinho, que delícia. Olha aqui, ai, que delícia. Risoto carreteiro. Isso. Eita, vamos pôr. Vamos comer, gente? Vamos. Claro. Aqui, ó. Piazinho. Valdomiro! Vem almoçar. Hoje tem comida diferente aqui. É. Ele tá preparando lá a rede dele lá para depois do almoço. Só tirar aqui, ó. A colherona. Olha. Menino do céu. Arroz carreteiro. Isso. Nunca comi. Não, tá bom, né? Tá bom, né? Tá bom. Não vá com muita sede ao pote. Já fez a receita do canal. Primeira vez que vou comer arroz de carreteiro. É, arroz de carreteiro. Aprovou? Uhum. Olha, tá com sua cara, mas não foi eu que fiz, foi o André, viu? Mas você não vai nem sentar, Leia? Mas a Alexandrina acompanhou a receita de perto. É, ela pode repetir, né? Tá uma delícia. Ajudou a mexer. Olha, tudo, né? André, você tá de parabéns. Ah, obrigado. Que Deus te abençoe hoje e sempre. Amém. Vindo de você é um elogio. Continue abençoando e dando a sua saúde. Amém. Eu tô esperando o Valdomiro vir, né? Tem a nota do Valdomiro. Tem a nota, né? Se não tiver a nota do Valdomiro... Ah, o Valdomiro sempre dá 10. Ele... É. Ele é... Você tem não vai que... comer agora, não? Eu vou. Tô esperando as damas primeiro. Né? Dama primeiro. Mulher pro Chico. Onde tem que ser? Não, isso é depois. Na cabeça, não vou comer agora, não. É por hoje. Deixa eu o André, você tem que esperar a nota do Chico, porque o Chico não mente. Ele não puxa saco. Ah, então tá bom, Chico. E ele fala mesmo. Aí você vai saber. É, então tá bom. Os outros não botam a mão no fogo. Tem gosto de saudade. É. O tempinho do CTA, dos meus vizinhos gaúchos. Ah, é? É. Do churrasco que a gente fazia no dia seguinte tem... Sobra. Tinha o enterro dos mortos, que era as sobras do churrasco que a gente comia, fazia carreteira. Vai pegar arroz, Valdomiro? Eu vou. Então vai lá. Tá bom, pelo menos? Nossa, cara. Cara boa, né? Muito nossa, bom. Cara boa. As mulheres aprovaram. A Lindalva não viu ainda, não. Vou tirar um pouquinho só para não ficar fazer peio, né? Bom, o cozinheiro é sempre o último a comer, mas como aqui... Não, mas aqui é diferente. É, aqui o último a comer é sempre o chefe. É o câmera. É. E eu sou suspeito para lá, né, da receita, né? Eu acho que você é uma pessoa que não vai mentir também. Se tiver ruim, você vai falar. É, não, até porque foi feito sem experimentar nenhuma vez, né? É. É. E aí? Tá bom e o sal ficou no ponto. Ficou ponto? Então foi bom não ter colocado aquele, hein? Foi. De nada. Colocado. De nada. Valeu, Chico. E aí, Lindão, faltou você. Tá uma delícia esse arroz de carreteiro. A Manauara comendo arroz de carreteiro. Primeira vez que eu tô comendo, mas tá uma delícia. Muito gostoso. Nunca comeu nada parecido? Nunca comi. Os pratos típicos lá do Amazonas não tem nada a ver com isso? Não tem nada a ver com isso aqui. Nada? Nada. Eu lá sou... é o tambaqui feito cozido, uhum. É feito escabeche. Vocês comem assado, muito peixe? Come. Bom apetite. Muito gostoso mesmo, nunca tinha comido. Nota 10. Beleza. Olha, você tá numa casa maravilhosa, no paraíso, uma vida linda, né? Olha, eu acho que já comi um arroz carreteiro, mas não sei não, eu acho que ele era falso. Esse eu acredito que é o verdadeiro. É. Ficou muito bom. Não é 100% verdadeiro, mas. Não, compara. Mas é muito bom. Mas não, porque não foi feito na estrada. É, não foi feito lá. É, só faltou a estrada. Só faltou a estrada. Isso, né? Isso, a água tem que ser aos poucos pra ficar. Tem que ser aos poucos a água. Eu acho que tem uma alquimia aí que você vai colocando e vai vibrando. É, você interage com a comida, né? Você vai colocando um pouco de amor cada vez que você mexe. Isso tá parecendo a filosofia do Valdomiro. O que mais que você faz que você acha que fica muito gostoso? Um macarrão na panela de pressão.
O quê? É, macarrão da panela de pressão. Esse é novidade. Fazer lá em casa, amor. Lá na roça. Macarrão da panela de pressão? Uhum. Então essa é a próxima receita que você vai fazer pra nós. E ele não vira que eu vou comer. Cola, não. Inteiro? Não. Ó, isso é um mistério. Ó, o dia que você for fazer, você me chama. Tipo, nós quer... chama a Alexandrina lá pela primeira. Eu quero aprender. Vamos fazer no meu fogão a lenha lá. É, vamos estrear o fogão lá. Bom, então todo mundo deu 10, né? Muito. Então eu posso comer agora. Só faltou uma coisa. Uma? Como diz o rapaz aqui, ele lembrou bem. O que, que é? Arroz carreteiro, só faltou a carreta e a estrada. Aí tá tudo jóia. E aquele barulho, né? É. Motorista, corta né, a parte do barulho. Corta a parte do barulho, pode cortar. O motorista, tem que ter motorista. Aí é o quilo. O motorista, é? Então é aqui, o carreteiro. Você já foi carreteiro? Carreteiro, eu já. É? Ah, mentira. Vai cair. Tô achando que tá de brincadeira? É mesmo. Mas você não fazia esse arroz na estrada? Não, porque é o seguinte, os patrões meus eram muito faminha demais. Era pra largar o pau na estrada. Ah, faminha, tá. Faminha de estrada, entendeu? Faminha de estrada, então não parava. Não parava, parava, almoçava, caía dentro. Então você era magrinho, né? Eu era, não tinha tempo pra comer, ué. Caiu na Alexandrina. Eu vou comer então, gente. Não, do abelhinha. Ansiosamente aguardar a nota. Ó, gente, vem aqui, André. O André foi dormir 4 horas da manhã, ansioso, pra saber se a gente ia aprovar. Se o Chico ia aprovar a receita. Coitado. É, mais um Chico, entendeu? O Valdomiro eu sei que é o Ele ia comer qualquer coisa, né? É, ia dar 10, 10, 10, 10. É. Amor, tô achando que a Luísa sentiu a energia do André, então. Porque ela também não dormiu a noite inteira. Mas eu tô vendo que além da nota do Valdomiro, o arroz realmente ficou muito bom. Porque ele tá lá atacando novamente. Vai aqui, ó. Mas só um pouquinho só. Olha a cara de quem tá pegando. Boa. Fora a gente que também tá pegando várias vezes. André. Não tá bom demais, amor? Tá ótimo. Nossa. É nota 10. Acontece que eu prefiro comer menos sal ainda. Uhum. Mas eu tenho que fazer uma observação. Isso aqui sou eu. Isso. Pra quem toma uma cervejinha, quem toma um caipirinha, isso aqui tá ótimo. Gente, vamos buscar uma cervejinha? É então? Pra mim que tá assim. É porque a gente tá banindo o sal da nossa vida. É. Mas por exemplo, pra só eu que tô falando isso, que tá, né? Todo mundo curtiu, gostou, né? Eu vou pegar mais, que eu amei, então. Amei. Nossa, eu comi até do Valdomiro agora, gente. Olha aí. Ah, não pode pegar dele não, vem comer mais. Não, agora não, porque eu vou tomar... Vou pegar mais um pouquinho, ó. Agora não, se eu comer agora é gula. Viu? Pra comer com salada. Ah, come com salada, gente. E tá aprovado. Não, filmaram a salada lá? Filmaram. Então, porque a salada não tem sal. Ah, então você come junto, fica tudo perfeito. A salada que a Adriana fez ficou também comigo. Pode ser isso também, né? À vontade. Quando você faz comer junto com a salada? É, aí divide o sal com a salada e fica maravilhoso. É verdade. Eu fui comer puro. Além do que, tem que comer salada, né, gente? Olha lá, Valdomiro, que beleza. Olha aqui, gente, que belezinha. Valdomiro comendo. Né? Valdomiro comendo salada, mais salada, hein? E adestrado já, viu? É. Não morde. Não, não morde até a página 2, né? Porque também se perturbar muito, morde um pouquinho, né? Não, só ronca, só. Escuta. Ronca, só. Ele não morde, ele manda o cachorro morder. Claro, tem dois pra quê? Tem dois pra quem vai ganhar. Não, tem dois cachorros, mas nenhum morde. Também não. São dois anjinhos. Aqui ele vai gastar a dentadura dele. Ó, comer um pouco de salada que isso vai bem pro calor, tá? Também, México. É refrescante, né? Muito bem. Muito obrigado. Então deixa eu comer mais, vou pegar a salada. É. Bom, quando vocês terminarem de comer, nós vamos pros abraços, né? É, tem que afinar o violão, amor. Você espera também? Claro. Tá bom, hein? Tá bom. Tá. Mas eu acho que tá cortando seu rosto ali, Chico. O meu? É. Mas tudo bem, todo mundo já conhece minha cara. Olha lá, Chico. Ah, já deu uma viradinha. Não, ela já deu uma viradinha. Abre. Virou peruca. Virou peruca, ó. Chico Samambaia. Tá verde igual a Samambaia. Ó, pessoal, hoje depois de um arroz carreteiro delicioso que nosso amigo André fez, nós temos um pedacinho de história que ficou pra trás quando ele tava contando o episódio que aconteceu com ele. Eu vou deixar o André contar a história do pai dele, né, André? Isso. Completa a história aí pra nós. Então, pessoal, conforme eu tava falando, a questão de você trabalhar em busca do dinheiro. Meu pai trabalhou 50 anos da vida dele pra conquistar o dinheiro. E quando ele resolveu usufruir desse dinheiro, ele comprou um sítio,
resolveu ir morar no sítio e 30 dias depois ele chegou a falecer. Então ele não usufruiu de nada do que ele tanto almejava. Então eu falo para vocês, aproveite a vida, curta seus filhos, seus familiares, vá viver a vida, dinheiro não é tudo. O dinheiro fica, as lembranças boas, entendeu? Elas ficam também, mas não tem preço essas coisas. Não, o dinheiro fica aqui na terra. É, o dinheiro, e as lembranças vão com a gente. Fica com a gente. É isso daí. Então legal. É isso, Chico. André, obrigado pela receita. Parece que foi unanimidade, todo mundo gostou. Só eu botei um defeitinho, né? De sal. É, eu que agradeço. Mas você foi unanimidade. E Alexandrina, antes que eu me esqueça, tem um pirulitão pra você de Natal. Não, Dona Maria Helena. Pra mim isso é um pirulitão. Mas do Chico. Ah, tá. Obrigada, Dona Maria Helena. Não vai chupar sozinha. Ai, não. Eu divido pra segurar aqui, essa aqui é a parte da folhinha pra não te machucar. Não é pirulito nada, é a frigita. Ah, não sei. Pra mim, enquanto não abriu, era um pirulito. Ah, tem. Obrigada, Maria Helena. Deixa eu pôr aqui pra você. Que Deus te abençoe e ter muita saúde pra senhora. Que a senhora é maravilhosa. Esse negócio aí, eu não sei o que é. É. É um saco? Não, isso aqui é um tapetinho. Um tapetinho. Que ela deve ter feito. Que ela fez. Porque ela que faz essas coisas bonitinhas. Isso. Eu acho que ela fez pra combinar com a sua parede, Alexandre. É, isso. E com a sua roupa. Com a roupa. Com a minha roupa e que eu já tenho um que ela fez dessa cor mesmo. É? É. Da mesma cor? Fez o conjunto, é. Aqui, que lindo. Os dias do ano. Mostra lá. É. Ah, desculpa, gente. É a folhinha. Aqui, ó. Pra gente sair no carnaval. É, pois também. Alexandre, agora quando eu falar que eu venho filmar, você pode sim botar um X em cima do Chico. É, você marca aqui. Aí você não esquece que eu venho. Mata aniversário do Chico, marca um monte de coisa importante. Ah, tá. Olha que da hora. Ela mandou até a varinha. Olha só. Ai, que lindo. Obrigada, Maria Helena. Que Deus te dê muita saúde. Que seja essa pessoa maravilhosa como a senhora é. Ela é mesmo. A gente tá meio apertadinho aqui. Ainda bem que dois desistiram pode de dar os abraços. Pode vir mais, amor. A Lindalva acho que caiu na cama lá, quer comer um pouco. Né? Comeu o arroz com banana. E o Valdomiro fugiu porque ele falou assim que ele não quer ser tão estrela igual ele tem sido. Aí o estrelato tá causando muita inconveniente pra ele, não sei, né? Não, amor, ele não falou nada disso. Não? Ele só falou que ele tá contagiado, dá uma pitadinha e tá com muito calor. Pode falar disso, não. Porque ele comeu bem, que nem a gente, tá com soninho e aí foi lá embaixo da árvore. É, ele tá montando a rede dele ali, ó. É. Pra passar a tarde e aproveitar o tempo. Depois a gente vai mostrar. Depois o Chico mostra pra vocês. Sabe aquele soninho quando a gente come gostoso, assim? É, ele tá nesse processo. Bom, gente, hoje nós estamos, acho que o último filme do ano, né? Talvez. É? Acho que é, né? É, porque o ano. A semana que vem já é ano novo? Já é ano novo. Já é ano novo. Ah, tá bom. Alguém quer dar alguma mensagem? Esse ano foi maravilhoso pra todo mundo. Aprendemos muito, desejamos um ótimo... Sim, amém, é isso mesmo. Aí depois você vai tocar uma musiquinha pra nós, vou. Né? Que é a nossa mensagem. Alê, quer mandar uma mensagem de final de ano? Não. Não? Não? Não quero. Não. Então tá. A água tá chegando? É. Corta? Tá. Ó, o Valdomiro mandou cortar. O Valdomiro falou assim, não, você vai ter uma barueira. É? Porque chegou o pessoal da água, tá sem água. Faz? Gente, só um minutinho só, porque a minha água tá chegando e vai fazer zoada aí. Como é que você fez, Chico? Como é que você fez, um abraço. Chico? Corta, Chico. Corta. Atrapalha. Não tem não, né? Gente, abraço, tá todo mundo aposto, todo mundo acordado? Vamos lá. Não tem muito espaço aqui, mas vamos tentar dar os abraços. Não, vai. Vamos lá. Um, dois e já! Cida Pereira de São Paulo. Um abraço. Abraço. Um abraço. Luquinha e sua mãe Odete de Tabatinga, São Paulo. Um abraço. Rita Stael de Itaguaí, Rio de Janeiro. Um abraço. Sandra Flegger de Seropédica, Rio de Janeiro. Um abraço. Neide de Cabo de Santo Agostinho, Pernambuco. Um abraço. Lídia, Marcelo, Raquel e Raquel de São Paulo. Um abraço. Fátima Ribeiro de Pindamonhangaba, São Paulo. Um abraço. Edson Bretas de Ipatinga, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Cida de Interlagos. Um abraço. Acho que já foi duas vezes, é assim? Não foi. Acho que ela pede toda hora. Adriana de Cachoeiro de Itapemirim, Espírito Santo. Um abraço.
Yara de Teixeira de Freitas, Bahia. Um abraço. Elizabeth Wailand de Natal, Rio Grande do Norte. Um abraço. Rogério e sua esposa Nena de Altamira, Pará. Um abraço. Selma Menezes de Salvador, Bahia. Um abraço. Mara Lúcia de Campos do Goitacazes, Rio de Janeiro. Um abraço. Valquíria Gonçalves de São João del Rei. Um abraço. Minas Gerais, né? Marcilene Neri e seu esposo Gilmar de Balneário Gaivota, Santa Catarina. Um abraço. Natércia Soares de Santana do de Pernambuco. Um abraço. Cleusa de Jacutinga, Minas Gerais. Um abraço. Alessandra Almeida da Silva Cardoso e José Cardoso Barbosa de Santa Maria e São Mateus, Espírito Santo. Um abraço. Dolores e o esposo João de Santa Madalena, São Paulo. Um abraço. Maria Aparecida Pedro da Paraíba. Um abraço. E Oswaldo Flória de Planalto, São Paulo. Um abraço. Abraço. Ai, quero mandar um abraço e agradecer. Se eu te faço enganada com o seu nome, desculpa, me corrija. A Keila, que me deu esse colar e um outro colar, tipo esse, mas ele é mais coloridinho. Muito lindo, eu amei. Eu e minha filha, que a gente está revezando. Estamos usando juntas. Gratidão, amei, adorei. Alguém quer falar mais alguma coisa ou vamos para a musiquinha? Eu quero mandar um abraço especial para os meus três filhos, né? Que eu comentei. Ah, você tem três, você falou três, que eu ia perguntar. Não, tem uma que mora comigo. E a mais velha, que é um abraço para a Beatriz, o Alexandre e a Agatha, que são os amores da minha vida. Que gostoso. Um abraço para os filhos do André. Abraço. Parabéns pelo papai, viu, isso, gente? Eu também quero agradecer pela oportunidade de mais uma vez estar aqui na casa da Alexandrina. E um abraço aos meus filhos, meus netos, minhas filhas, meus filhos, meus amigos. Um abraço a todos do Amazonas. Abraço para todo mundo aí. Abraço! Já vamos lá, hein? Ah, e todo conhecer. Mundo que não recebeu abraço, sinta-se abraçado nesse final de ano. Valdomiro tá vindo aqui, vai mandar abraço. Ok. Senta aqui, Valdomiro. Valdomiro acordou. Um abraço aí. Manda um abraço aqui, um feliz ano novo pro pessoal que tá em casa vendo. Ele tá muito desarrumado. Eu não. Eu não vou desapontar meu... Isso, não senta em cima do neném. Não, deixa o neném aqui comigo. Dá sua mensagem de fim de ano, Valdomiro. Ó, que todos os nossos seguidores aí da Alexandrina, Chico Abelha, e a gente vai agradecer, eu estou agradecendo em nome deles, a todos vocês que curtiram a gente esse ano todo, que deram ok no nosso canal lá, mandaram beijos, abraços, jogaram pedra, né? Joga amor, carinho lá para vocês, para quem critica. E é isso aí, gente, muito obrigado. Bom, um Feliz Natal atrasado, um Feliz Ano Novo cheio de vida, amor, paz e carinho no coração de todos vocês. Muito obrigado, viu? Muito bem, Valdomiro. Feliz aniversário pro Valdomiro. E hoje, o Valdomiro tá ficando um ano mais velho. É hoje? 27 de dezembro de 1964. 54 anos. Você só falou agora? Você é hoje? É. Pois é, rapaz. Pô, parabéns a você. Essa data muitos anos de vida. Não vai ouvir nada. Então como é que é? É pique, é pique, é pique, é pique, é pique. É hora, é hora, é hora, é hora, é hora. Valdomiro, Valdomiro. Foi almoço de aniversário secreto. E outra coisa que a gente não sabia é que ele era caminhoneiro, carreteiro. Carreteiro, caminhoneiro. Na hora ele grande descoberta, gente. Hoje veio tudo a calhar, então. Eu já fiz tudo nessa vida. Tudo? Menos, tudo. Opa. Menos atrasar a vida das pessoas, roubar as pessoas, magoar as pessoas. Isso eu nunca fiz. Só amor, carinho, paz no coração. Valdomiro, arrasou. Tudo. Arrasou. Valeu, já. Arrasou. É isso aí. Seja igual eu, você nunca vai se arrepender. É isso. Pode crer. Humilde, olha. Você tinha que vir aqui pra encerrar. Ai, tem que ser só você gordinho também. A humildade é o espírito que existe dentro da pessoa muito importante que Deus deixou. Por que você não é assim? Entendeu? Eu, minha querida Lilita, tá aqui, ó. É a coisa mais fofa do mundo, né, Lita? Ela e o
o Zuluzinho, cadê? E aí, o Zulu tá debaixo do pé de água por aí. O Zulu não é muito de câmera, não, sabe? Não, né? É, ele pode dar. Nos paparazzi da vida. Aí, gente, legal. Ele tem uma personalidade rebelde. Olha, ele é trânsito. Ele não gosta muito. Gente, nós estamos de parabéns. Agora, musiquinha. Música. Ah, música. Ele não gosta muito não, mas vamos. Ela gosta da coisa. A Lilita gosta de uma câmera, ela... Ela dá beijo em você, Valdomiro? Isso quando crescer vai trabalhar na Globo. É? Vai. Pode ser visto. Ô, Lilica! Então eu vou ficar sem ela. Se a Globo existir ainda. Não me chama, viu, Lilica? Porque eu não quero ir. Pela luz do firmamento, entre as forças de oração, chame a luz da consciência, reina a paz entre as nações. Juntos somos muitos na corrente de oração. Juntos somos tantos praticando a devoção. Quem nos alimenta é planeta, Deus convoca em oração. Pela cura do planeta, Deus convoca em oração. Pela luz do firmamento, entre as forças de oração, chame a luz da consciência, reine a paz entre as nações. Juntos somos muitos na corrente de oração. Juntos somos tantos praticando a devoção. Quem nos alimenta é a nossa oração. Quem nos sustenta é a nossa devoção. Deus convoca em oração. Pela cura do planeta, Deus convoca em oração. Pela cura do planeta, Deus convoca em oração. Pela cura! É isso aí.